Está mais uma amorosa. Bom pessoal, estamos aqui ó, limpando o carneiro, a gente vai fazer um churrasco. Estamos acabando de limpar aqui, a gente vai fazer um churrasco do aniversário aqui do doutor. E como eu falei para vocês no começo, quando eu comprei esse carneiro, que a gente comprou ele na finalidade de engordar e depois fazer um churrascozinho com ele, né? Então a gente estamos tratando aqui, vamos já ajeitar a carne para temperar. Vou fazer também o picadinho, vou fazer a buchadinha, vou mostrar para vocês. Também vou depois preparar umas galinhas caipira, viu? E vai ser muito bom e eu vou compartilhar com vocês aí a nossa alegria na roça, viu? Pessoal, acompanha aí até o final. Estamos aqui ó, na roça. Hoje também aqui na fazendinha Busca-Pé. Infelizmente a gente chegou logo cedinho, gente. Mais um filhotezinho daqui da fazendinha morreu. Eu não sei o que aconteceu, pessoal. Eu estava no trabalho, meu filho que estava alimentando ontem falou que ela estava bem, mas quando a gente chegou hoje cedinho aqui, ela já estava morta. Morreu ontem à noite. Ninguém sabe o que foi que aconteceu. O que eu tenho para dizer é que isso acontece. A gente cuida bem, a gente vacina, a gente cuida, mas quem cria, gente, a gente tem que entender, quem cria também tem os dias de percas também, tem os dias de glória e tem os dias também que a gente perde. Mas a gente não vai se entristecer com isso. Cabeça erguida, bola para frente, Deus no controle de tudo. E é isso. E nós estamos aqui, o carneirinho tá gordinho. Estamos terminando aí de ajeitar. E vou mostrar tudo para vocês aí com exclusividade. Vou mostrar a ovelhinha também que morreu, a gente vai tirar ela lá do meio das outras. Infelizmente, pessoal, infelizmente, aconteceu isso, ela morreu, mas acontece. Vamos lá comigo, deixa eles cuidando aí da carne. Choveu bastante à noite, pessoal, mas não significa que choveu que ela ia morrer. A gente encontrou logo ela cedinha aqui morta. Tão linda. Tão linda, pessoal, né? Mas infelizmente, olha o tamanho já. Acontece isso, pessoal, de quem cria, acontece, infelizmente. Você vê que a gente cuida bastante, mas a gente fica um pouco triste, mas é assim mesmo. Erguei a cabeça. Tá os outros aí. Tão linda ela. Mas é assim mesmo. Thank you.
é cambira. Pronto, agora vamos botar pra cá. Tira logo, peraí. Tira o... A corda. Tira o coisa de roubo. Não, a cabatilha. Deixa com nós. Vamos botar aí. Vamos dar um... Faz com o dinheiro, tá? Um bom. Tá 15 quilos o carne. Ó, pessoal, mãe tá aí, ó, fazendo a limpeza do fato do bicho, pra fazer a buchada, viu, pessoal? A buchada e o picadinho, né, mãe? É. Você que é nordestino aí, ó, é trabalhoso, mas é gostoso, viu, gente? Tá tirando o mocotó, eu vou agora preparar a carne pra temperar, né, pessoal? Uns 15 quilos de carneiro. Não era muito grande não o carneiro, mas deu uns 15 quilos de carne. E lá o colchãozinho aqui, só o filé. Agora, pessoal, eu vou separar aqui, ó. Aqui, ó, o colchãozinho dele. Só o filé. Que a gente corta. Já deixa no ponto. É a lada ainda. Sabe onde é a landa, Pepe? Você sabe onde é? Não, aqui não tem nada a ver. Sabe onde é a landa? Ó, pessoal. Quem não sabe, tem um segredo do carneiro. Ó. Ele tem essa landrazinha aqui, ó. Na pá, ó. Ele achou agora. Vai procurar na outra, né, Pepe? A outra tá aqui. Não, aqui. É aqui, nessa aqui, ó. Na coxa do carneiro tem uma landra, ó, que dá um cheirinho. Meu Deus. É, tem que tirar essa landra. Eu não sabia, eu ouvia só falar. Mas o camarada aí também é experiente. Aí ele encontrou a landra. E a gente vai cortando aqui. Preparando aqui a carne. Pessoal, fica no ponto aqui, ó. Chegou, vai temperar e dá o... Já deixa tudo no ponto. Esse aí não vai ser assado, não? Deixar no pontozinho assim é para assar, pessoal. Depois só lavar e temperar aí. E aí, corta no meio da mão. Cambiadouro. Mas daqui agora a costelinha só quebrando. Cortar aqui também, né? Agora isso aí já corta mais ou menos os pedaços para ficar no fundo. Duro o pescoço do bicho. Agora do outro lado é melhor. Meu amigo. Primeiro logo um rejeito aqui. Aqui em cima. Você já tirou? Já logo esse pedacinho. Fiz o tamanho assim, tá? Não é grande,
pessoal, acabemos aqui de aprontar a carne, né? Ó, pessoal, deu uma bacia de carne aqui. Tem outra aqui, que esse daqui a gente vai fazer cozido. Mãe tá tratando o fato para fazer a buchada e o picadinho, viu, pessoal? E a gente, ó, pessoal, vai ficando por aqui. Depois vocês vão assistindo aí, viu, pessoal, os episódios aí de Busca-Pé. Vocês vão gostar. Assiste o vídeo até o final, viu, pessoal? A gente vai matar umas galinhas caipira, mostrar também para vocês. E vamos fazer o churrasco. No dia do churrasco pode ser bom, viu? Eu tô querendo fazer uma live, viu? Uma live eu aviso para vocês aí. Uma live ao vivo no dia do churrasco. Para todos os seguidores do Busca-Pé acompanhar aí. Todos fiquem com Deus. Até o próximo vídeo aí, se Papai do Céu quiser. Tchau, queridos.